Passei a tarde escondido no armário para ver o que Inês fazia sozinha. Chegou, chegou, chegou. O que ela vai aprontar? Ih, eu tô mexendo as minhas coisas. Porra, essa já catou o moletom, meu avô. Sim, meu. Bruno, que porra é essa aqui do seu quarto? Imagina, se eu estrear, acho um brinco, mano. Ó, mano, tô foda, tô com sério, velho. Vou jogar essa merda no lixo. Qual foi? Vai ficar mexendo nas minhas coisas mesmo? Eu não sei nem, mano. Desce aqui, me explica que porra é essa aqui, Bruno. Ei, nós nem namora, sai. Desce aqui, porra. Não.